How do I say I love you in Portuguese? Just te amo. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo, Shawn Mendes Brasil. Eu te amo, Shawn Mendes Brasil. Gente, ele tá aqui, ó. Na minha frente, Shawn Mendes. Shawn Mendes, pessoal, compartilha aí. Pessoal, aqui, ó. Shawn Mendes, tô me tremendo, tá na minha frente. Gente, o pessoal todo lado, gente, todo lado, caramba. Shawn, você daqui é para Brazilian fans? Oh my gosh! Oh my gosh, eu vou descer por aqui. Foda-se. Ai, caramba. Gente, olha só. Pessoal, compartilha aí. Amiga, com licença. Oh, gente, olha que coisa mais linda. Eu sou o primeiro da fila porque eu sou menina. Okay. I need you guys all to calm down. If you calm down, I can take photos with you. Okay. Okay. I promise you. I promise you. Moleque é brabo aí, ó. Aquele stick. Shawn Mendes, aquele pico. Como chega no fim da tour do Shawn se ele tá tocando violão, mano? Um show acústico só pra mim. Quanto custa esse show? Meu Deus. A surta ou atura. Caralho, Shawn, toca uma pra mim, porra. Gente, o Shawn Mendes vai no mesmo voo que eu pra Goiânia. Ele tá ali, ó, pagando seu bom pão de queijo na fila. Bem assim, ícone acessível. Eu tô chocado. Mano, olha lá, o Boff querendo foto. Sai daí, sua POC. Deixa o Boff comprar seu pão de queijo. Gente, desculpa, nem cheguei no Vila Mix e já tô no show do Shawn. A surto atura, meu Deus do céu! Olha pra mim, para de olhar pra mim, Shawn. Ele olhou, vocês viram? Olhou de novo. Para de me olhar desse jeito, para, ele tá me olhando muito.